Chegamos em Balneário Camboriú, galera. Animal, mais uma pra conta, hein? Estamos aqui na Praia do Estaleirinho. Vamos ver que tal essa praia, ventinho básico. A galera se gelando aí. Vai ter praia, ó. Vamos dar um giro ali na areia. Ver qual é, a galera indo pescar aí. Vamos ver o que que nós encontramos pra cá. É, uma praia pequena, né? Praia pequena de tombo. Bem legalzinho aqui, ó. Lá atrás, lá da Itapema, passando o morro. A gente tem mais umas casas aqui, praticamente na praia aqui, essas casas, ó. Bem bacana, galera, tirando foto, aproveitando. Então aqui na entrada ou saída da praia, grafitado aqui, nós já vimos uns banheirinhos, dá pra usar, acredito eu que dê pra usar. Praia própria pra banho, tem um chuveirinho, né? Aí viemos parar na praia do Estaleirinho, aqui em Balneário Camboriú. Tomamos nosso café agora da manhã, já demos uma ajeitadinha aqui na Combosa. Ali tá ali atrás, o animal aqui. E aí, animal? Dormiu bem, animal? Fala pra galera se dormiu bem ou não. E olha onde é que nós dormimos, galera. Olha aqui, que espetáculo. Então a Combosa ficou aqui nessa ruazinha, ó. Vai pra lá, ruazinha vem pra cá. Aqui tem uma sequência aqui de banheiros e chuveiros. Mas parece que tá cadeado, parece que tá inoperante agora no momento. E olha aqui a praia que nós dormimos, galera. Tem um ventinho aí. Olha só que loucura! Que praia! Aí, ó, vegetação de restinga. Vale muito a pena aqui. A praia do Estaleirinho que nós estávamos lá. Muito bonita, vale a pena. Tem uns restaurantes, bares muito legais. Quem pode ter uma vida melhor assim de ir nos lugares, lá é o lugar certo. Mas olha a praia aqui. Olha que loucura. Amanheceu um belo dia. Maravilhoso. Isso, o pessoal fica curioso, né? Pra saber como é que é as coisas. Eles param, conversam, perguntam. Tem muito pessoal curioso e pergunta pra gente. Compartilha da felicidade também, né? Porque as pessoas, a gente vê que as pessoas ficam felizes. Em vários lugares que a gente tem parado, o pessoal pede pra gente parar, conversa, é bem legal. Nem esperava tanto por isso. Então é isso aí, galera. Que praia, praia do Estaleiro aqui. Recomendamos muito, muito bonita mesmo, valeu a pena. Galera, combinho estacionado ali atrás. Chegamos aqui na praia de Taquaras, Balneário Camboriú. Então aqui temos aqui banheiros, ó, que tá escrito. Isso aqui provavelmente é um restaurante. É, o restaurante Taquaras aí, ó. Ó a Combosa aí do restaurante Taquaras. Mais uma Mica Kombi.
aí, restaurante Taquaras. Uma estrutura bem bonita aí do restaurante, na beirinha da praia ali, ó. Nós vamos seguindo pra cá. Mais uma praiazinha de tombo aí, galera. Vamos invadir o restaurante aqui, bem-vindo ao Daza, Boas Energias. Ó, aí que legal a prainha, ó. Guarda-sol aí da galera. Nossa alva-vida lá, bandeira amarela hoje. Ó, o ventinho pegando. Barquinhos de pescador ali na frente. Olha a praia, galera. Que praia legal. De tombo, né? Essas praias aqui, o Estaleirinho. A praia do Estaleirinho, a praia do Estaleiro. E essa aqui de Taquaras são praias de tombo, né? Então, ó. Vamos ficando aí com esse visu aqui da praia de Taquaras, galera. Aí, ó. A natureza impera aqui em Balneário Camboriú, que a gente acha que é só aquela cidade grande, enorme, cheia de prédios. A Dubai, a Dubai brasileira. Já já estaremos chegando ali. Que nosso próximo destino agora, saindo aqui da praia de Taquaras, é a praia de Laranjeiras. Que é aquela praia que tem o fim da linha do bondinho lá de Camboriú. Que ele sai da Barra Sul. Faz uma parada na estação Mata Atlântica, que é em cima do Coco do Morro. Depois desce para a Praia de Laranjeiras, que é onde a gente vai agora. Então chegamos aqui na praia de Laranjeiras, deixamos a Combosa ali no estacionamento, ali ó, R$5 ali a hora ou 10 o dia com o Jefferson ali, gente bueníssima. Aí o bondinho, aqui é o Parque Unipraias, né, estação Laranjeiras. Como eu falei antes, tem a estação lá em cima da Mata Atlântica, que é lá em cima, e depois do morro a estação Barra Sul, que é onde fazem os embarques, né? Então tá aí o bondinho funcionando. Vamos dar uma chegada ali, vamos dar o conferes ali na estação e na praia. O estacionamento já tá um pouquinho mais salgado aqui, 8h20. 8 a hora e 20 a diária. Ali nós pagamos R$5 a hora e 10 a diária. Fala, meu amigo, vamos almoçar hoje? Dá-lhe, irmão. Tá na promoção, hein? Valeu? R$24,90. Tem outro estacionamento, precinho um pouquinho mais salgado. Aqui outro, cheio de estacionamento, porque aqui não tem onde botar, galera, o carro. Não tem onde botar, só em estacionamento. Só em estacionamento fechado. Não tem nenhuma condição de botar na rua. Tem uns caras que botaram lá atrás, ali na frente do estacionamento que a gente botou, botaram em cima de uma grama, ali numa calçada. Mas eu não sei, eu não recomendo, né? Olha só. Vários restaurantes, quiosques, lojas. Vamos entrando na praia para conhecer. Olha lá, agora a gente vai. Uma galera na praia, mano. Olha aí, lotada a praia, ó. E olha os prédiozão lá, ó. Começou os prédios ali, Balneário Camboriú. A Dubai brasileira. O mar aqui é bem calminho, diferente das últimas praias que a gente tava passando, que era de tombo, né? E é isso aí, galera. É a praia de Laranjeiras. Olha lá, encostou a lancha preta ali, ó. Grandona, galera, só curtindo as lanchas. Se não é inscrito, te inscreve aí agora, já neste momento. E daqui nós levamos direto ali para Balneário Camboriú, propriamente dito.
chegamos aqui em Balneário Camboriú, propriamente dito. Deixamos a Combosa ali. Dá pra ficar 15 minutos ali com pisca-alerta ligado. Então aqui nós temos aqui a passarela da Barra, que vai lá para aqueles prédiozões. Olha só o tamanho do prédio, galera. Então vamos subindo aqui no elevador até o quarto andar, que é o último. Uau, que grande isso aqui, hein? Enorme. Então aqui já tem ali a vista que nós estávamos vendo ali embaixo. Lanchas aí, embarcações, orla da praia lá, ó, de Camboriú. Agora teve o alargamento da orla, né? Aí tem pro outro lado aqui. E pro outro lado a gente já tem uma outra, ó. Ali já tem vários barquinhos ali de pescador ali. Parece ser barquinhos mais artesanais, lá as escunas pirata ali de passeio. Então aí, ó, galera, olha o tamanho que tá a faixa de areia aí, ó. Alargaram aí há pouco, né, as faixas de areia da praia de Camboriú. Tá muito grande agora. Chegamos aqui na orla de Camboriú. A galera jogando um pádel aí na praia, se divertindo. Então chegamos aqui na pracinha, aqui em frente ao bondinho. Aí, dele bondinho, dele bondinho. Pô, é grande, essa estação aqui é grande, hein? Lá vai os bondinhos, velho. Então mole da Barra Sul Mirante. Aí a orla, enorme aí com as previsões. Então chegamos aqui na ponta aqui dos moles. Orla enorme, com as praias enormes. Então, Camboriú é isso aí, ó. Os bruxos lavando ali os botes. Lanchão preto ali passando, ó. Ó, o musicão. Só na fritada, galera ali, ó. Só vai. Isso aí é o dia a dia aí de Camboriú. E aí, galera, chegamos aqui na Praia Brava. E coisa louca, hein? Isso aí é grandão. Olha essa nave aqui, ó. Porschezão estacionado aí. Que carrão, senhores. Que imagem. Então aqui a gente tem uma vegetação aqui de restinga protegida também. Bem legal, aquelas plaquinhas tradicionais aí, ó. Olha só, abriu o solzão, minha gente, e o ventão. Olha aí a galera. Olha o louco de parapente lá de novo. Continua lá no Morro do Careca. Os prédios lá ao fundo, lá da orla de Camboriú. Cara, aqui é, eu achei mais legal pra tomar banho que as outras praias lá do... Nós estávamos, Estaleirinho, Estaleiro. Ela era praia de tombo, né? Aqui o mar parece estar mais, vamos dizer, bom pro banho, né? Check the mic and make sure it sound right, boys.